Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindos aqui no canal. Olha só, Osmar Cola, e hoje eu quero mostrar para você uma ferramenta, uma das melhores que eu considero, que eu utilizo, uma ferramenta sensacional, Zap Marketing, que vai te ajudar a divulgar e também vender produtos da tua empresa. Você pode, com essa ferramenta, é claro, divulgar em grupos, divulgar para amigos, divulgar para todo mundo aí, de forma automática, que é o melhor de tudo, tá? Então depois da vinheta aqui, eu já vou lá e já vou começar a mostrar para você um dos diferencial que essa ferramenta tem, tá? Ela tem um próprio atualizador, ou seja, se atualiza sozinha. Então você simplesmente, claro, tem que ir lá, dar dois cliques no botãozinho e atualiza totalmente a ferramenta. Sempre tem atualizações, novidades e é sempre acrescentado coisas melhores nessa ferramenta, tá? Após a vinheta aqui, então já se inscreve no canal, vamos direto para a ferramenta para falar e mostrar para vocês como ela funciona, quais são as funções que ela tem e o que tu pode fazer com essa ferramenta aí, que é, olha, sensacional. Eu utilizo para divulgar meus vídeos, para divulgar tudo que eu forneço, tudo que eu faço, uso muito a ferramenta e vou compartilhar com vocês. Vamos lá. Muito bem, pessoal, olha só, estou aqui no meu computador, tá? E olha só, já vou começar a mostrar uma vantagem para você. Essa ferramenta tem esse botão aqui, que é o atualizador dele, tá? Então, por exemplo, toda semana eu venho aqui e já clico aqui para ver se a ferramenta tem uma nova atualização. Vou clicar agora aqui e já mostrar para você na prática. Se ela tem uma atualização, claro, já vai atualizar, tá? Então pede a permissão aqui para executar. Vamos ver. Fazendo download, então, ou seja, já está atualizando, já tem uma atualização. A ferramenta está a se atualizando. Muito bem, terminou, já instalou aqui, ó, fim, já instalou. Agora a gente vem e clica aqui, ó, para abrir a ferramenta. Vamos lá mostrar para você quais são as configurações que a sua ferramenta tem. Configurações que eu digo, as opções, né? As funções, no caso, né? Que ela tem, tá? São muitas funções, tá? Que essa ferramenta tem. E eu quero mostrar agora aqui um preview, no caso, dessa ferramenta. E claro que depois você pode estar colocando aí na descrição dúvidas. Pode estar conferindo tudo mais sobre essa ferramenta aqui. Tá? Abriu a ferramenta aqui, o Zap Marketing está aqui então, e olha só pessoal, tem muita coisa bacana aqui, ó. Aqui é o início, então aqui, ó, envio a contatos. Então aqui você pode ver que você pode adicionar até 5 mensagens, mas se quiser mais, você aperta aqui o mais. Já aqui, você tem um gerenciar 9, ou seja, se é a sua região, tem várias regiões, tem algumas regiões que utilizam 9 na frente dos celulares, e algumas não. Então é bom sempre você marcar aqui, ó, para ele gerenciar o 9. Você pode estar carregando uma lista de Excel, tá? Que você tem dos seus contatos, tá? Você vai colocar aqui, pode estar adicionando arquivos como fotos, vídeos, arquivos, áudio, tudo que você precisa, você pode estar adicionando por aqui, tá? Para estar enviando para as pessoas. Aqui você digita as mensagens, né? Aqui, ó. Aqui você pode estar agendando os envios, você pode agendar data e hora. Aqui é o ligar. Esse aqui ele faz uma chamada de 5 segundos. Para chamar a atenção da pessoa que você for fazer uns envios de mensagens em massa, para chamar a atenção, para que essa pessoa visualize o celular e daí ela olha as mensagens, tá? Então é bem legal aqui, é uma função diferente. Você pode estar colocando aqui, configurando o tempo de delay aqui das mensagens, tá? Então eu vou limpar mensagens, né? E vou iniciar a campanha para você enviar as mensagens, tá? Só um preview, como estou falando aqui, da ferramenta, para você ver tudo o que ela tem. E se te agrada, daí depois você pode estar acessando o link abaixo. Envio em grupos, pessoal. Olha só, aqui então você vai enviar em grupos. Você vai, né, aqui você vai poder pegar a lista que você pegou, extraiu de grupos e vai colocar todos os grupos aqui, ó, colocando a lista de Excel que ele salva, tá? Que já vou explicar. E também aqui mesma coisa para você adicionar os arquivos, né? Vídeo, áudio, imagem, tudo que você precisa coloca por aqui. Aqui também tem para agendar e aqui pode mencionar as pessoas, pode mencionar todos os grupos, tá? Isso que é uma opção muito bacana também. Aqui, ó, envio e grupos, tá? Opções de grupos. Então aqui você já vai entender. Aqui, ó, aqui você pode puxar a lista, você pode puxar o grupo, todos os contatos que estão dentro do grupo, tá? Então você pode puxar aqui, ó, puxar membros de grupos para enviar mensagem para todas as pessoas de determinado grupo que você quer divulgar o teu produto ou o teu serviço, tá? Puxar membros ativos, os que mais participam do grupo. Você pode também adicionar membros do grupo em massa. Então essa função é show. Você criou um grupo e você quer adicionar pessoas dentro do teu grupo,
enviando um convite para essas pessoas, você vai clicar aqui e vai adicionar pessoas dentro do teu grupo, tá? Um gerador de grupo para gerar, criar um grupo. E aqui é o filtro de números do WhatsApp. Então, se você quer filtrar, ver se somente números reais para colocar ali, para utilizar. Tá? Filtro de WhatsApp, quando você for enviar envio de mensagem massa, é muito importante passar pelo filtro para que a ferramenta envie somente para números verdadeiros. Tá? A opção do Google Maps, pessoal, isso aqui é muito extraordinário, que você pode também estar pegando, conseguindo contatos de empresas e também de pessoas. Tá? Então, você vai colocar lá, por exemplo, lá, um nome, um nicho que você deseja, o nome da cidade, tracinho o nome da cidade, e ele vai buscar para você os telefones de todo esse segmento, tá? Então é muito legal essa ferramenta aqui para conseguir contatos, para você divulgar um número maior de pessoas aí, tá? Então Google Maps aqui para você conseguir contatos, tá? Temos aqui os extras, que é o quê? O coletor de contatos vai pegar todos os contatos da tua agenda para você divulgar. Tá? Vai pegar a lista de bate-papo, toda a lista dos últimos 7, 10 dias que vocês as pessoas conversaram com você. Aqui tem os exemplos que você pode conferir, né? Exemplos Excel de contato e Excel de grupo, para você ver como é que você utiliza essas listas. Tá? Então, pode ver que a ferramenta ela é muito completa. Temos aqui também o nada mais, nada menos que o chatbot, que é o quê? Respostas automáticas para quando as pessoas chamam a sua empresa, chamam o contato da empresa, você vai responder tudo, essa ferramenta vai responder tudo de forma automática, e tem vídeos mostrando como configura, passo a passo, tudinho. Então, chatbot, né, aqui, pessoal, e as configurações básicas aqui. Então, uma ferramenta extraordinária e completa. Muito bem, olha só, então, assim, muita função, você viu aí que tem função para demais essa ferramenta aí, tá? Lembrando, então, reforçando o link na descrição do vídeo para você que tem interesse, com desconto, tá? Válido por um ano essa assinatura aí, tá? É uma assinatura que se paga uma vez por um ano. Tem todas essas funções aí, sempre atualizado. Você tem o próprio atualizador, como mostrei no começo do vídeo, já para você mesmo atualizar a tua ferramenta, tá com ela sempre 100% atualizada, tá? Então você vai conseguir um desconto aqui. E, pessoal, vídeos mostrando tudo passo a passo de como usar, tem tudo, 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 tá? Você vai, assim que você adquire, você já recebe com vídeos e tudo mais, tá ok? Então, é uma ótima dica, uma ótima ferramenta para você começar agora mesmo, divulgar teu produto e o teu serviço e aumentar suas vendas. Show? Então, beleza, pessoal. Logo mais eu volto trazendo mais dicas, informações, vídeos aí. Então, te inscreve. Grande abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.